porta sistema camarão e parede revestida. Aqui na lateral vai ser mais revestido também. Tudo sarrafinha, é cola, é uma cola própria para área externa. Ela é toda pinada. Os cantos é 45 graus. Vai. Ó, sistema camarão. Ela foi toda revestida também. Cada porta tem 1,20 m. Então ela fecha um vão de 4,80 m. E lá fora uma porta individual, que dá acesso a um banheirinho. Quando fecha, fica um painel só. Na frente ainda vai um deck para dar um acabamento. E vai ficar tudo assim.